aí, meus grandes amigos e amigas, Marshall Classics na área. E hoje, voltamos para a hora do cagaço, Estamos aqui com Alien Isolation. O pessoal pediu para me jogar. Ganhou na enquete. Eu tinha acabado de dispensar as fraldas. Tive que correr lá na farmácia e comprar mais para colocar, porque esse jogo aqui também, ele não é brincadeira, galera. Aí vocês vão perguntar: já joguei Alien Isolation? Já joguei. Joguei na época no lançamento, porque eu comprei esse jogo, que eu sou fãzaço de Alien, principalmente os dois primeiros filmes, Alien, o Oitavo Passageiro, que, se você for bem, era um título brasileiro, porque o filme só chama Alien. E eles erraram também, porque você, se você for contar o gatinho da Ripley, então era 9, então ele seria o 9º passageiro, né? Seria 8 na nave normal, mais o Alien, 9. Então eles esqueceram do gatinho, ou então não contaram o gatinho. Eu acho isso um preconceito com os gatinhos, com os animais. Ele era um passageiro também. Bom, então nós vamos aí para a jogatina de Alien Isolation. Espero que vocês curtem. E você que pediu, que quer ver eu sofrer, você tem a obrigação de deixar um like aí pra mim, viu? E um comentário também. Você que pediu, deixa um comentário aí pra gente. O que você acha de Alien? Você gosta da franquia? Alien vs Predador, pra mim, caça-níquel. Gosto da franquia O Predador, os filmes Predador separado, desde lá do Arnold Schwarzenegger, depois daquele cara lá do Máquina Mortífera, do Glover, esqueci o nome do cara agora, fugiu, Danny Glover. Então, como se diz, eu gosto da franquia, mas não dos dois juntos. Os dois juntos você assiste entretenimento e tal. Os jogos Alien vs Predador, dá pra brincar e tal, mas Alien é Alien, Predador é Predador, tá certo? Então, eu vou estar falando a respeito das minhas impressões, do que eu achei, né? Eu vou dar uma geral, porque eu curto muito Alien, não sou um especialista, né? Não sei tudo. Eu lembro que o terceiro eu não gostei muito por causa do ovo que a rainha botou no intervalo muito pequeno. Primeiro que ela não tinha o casulo. E aí os caras chegam aí e falam assim: não, mas ela podia botar o ovo sem o casulo, mas seria muito mais demorado. E foi o tempo deles saírem do planeta, chegar na Sulaco, e ali ela saiu da nave, né? Saiu daquela nave e tinha botado um ovo lá. Então, não achei legal. Não curti também a Ripley ter morrido. E sei que a Sigourney Weaver, ela foi a causadora disso, provavelmente, porque ela disse que só faria se ela morresse. Depois veio fazer aquela, não vou dizer porcaria, mas aquele negócio bem ruinzinho, que é o Alien 4 lá, o Resurrection. Esse é Resurrection mesmo, né? Então, o terceiro é um filme legal, é um filme que trabalha bem o suspense, mas o roteiro pra mim falhou e muito. Eu não gostei, achei que o cara foi desrespeitoso com relação ao James Cameron, que a Ripley fez aquele negócio todo pra salvar aquela menina. Chega lá, simplesmente ele fala assim: ah, não tem história pro Hicks e nem pra Rebecca, pra Newt, né? Vou matar, né? Mesmo porque a Ripley, por ter, que você vai conhecer a Amanda somente no Alien, o Resgate, na versão estendida do diretor, que vai mostrar a Amanda, que é a personagem desse jogo. O que eu achei fantástico, eles terem encaixado a Amanda nesse jogo aí, com uma história muito legal, bem encaixada, bem amarrada, pelo menos pelo meu gosto aí. E aí, então, você vai saber que a Ripley tinha uma filha somente no Resgate. E aí ela vai criar esse vínculo com a Newt, exatamente porque ela soube da morte da filha dela, que a filha dela tinha morrido, a Amanda tinha morrido por envelhecimento. Então, cara, é história pra contar essa primeira parte, esse primeiro vídeo. Eu vou falar dessas impressões, da história, porque eu curto pra caramba a franquia Alien. É um dos bichos mais loucos, inclusive o Giger, que fez lá
a criatura, né? Que bolou a criatura. Cara, deve ter, sei lá, mano. No, pra ele fazer uma criatura, uma das criaturas mais bem feitas que eu já vi. Em relação a monstros, essas coisas. Então, assim, vamos lá, vamos começar o jogo. Nós vamos ver aquela primeira parte da introdução. E aí eu vou falando a respeito de tudo, beleza? A gente vai falando outras coisas, senão eu vou ficar demorando demais aqui, o pessoal vai achar ruim aí. Vamos lá então, início Alien Isolation aí, vamos lá. Vou começar aqui, jogar. Não vem com essa que eu vou jogar no normal, tá? Esse jogo no normal eu já morro as toneladas. Se eu for jogar no nível hard, aí que eu morro mesmo. E aí é o seguinte, como eu estou fazendo um detonado do jogo, que eu vou gravar vídeos, tem que renderizar, não dá pra me ficar editando vídeo e eu morrer toda hora, galera. Vai me dar muito trabalho. No normal eu já morro pra caramba. Então, precisa se preocupar com isso, que eu não jogo o jogo só pra ficar me desafiando assim e tal. Eu jogo o jogo pra me divertir. Esse nem vai ter jeito de divertir tanto que eu vou mais ficar assustado. Vamos lá comigo então. Jogar Alien Isolation. Tem as DLCs aí, depois o pessoal iniciar o jogo. Médio, tá? Que é o que eu vou jogar. Não vou jogar difícil. Pesadelo, então, que não tem mapa. Aí, você tá louco. Não tem jeito mesmo. Não dá. Tá enfrentando um alien, igual esse alien aí. No médio, você já morre pra caramba. Os caras jogam no difícil, no moderado, no pesadelo aí. São malucos. Gostam de sofrer. Vamos lá, então. Vamos ver a introdução, tudo certinho. Vamos lá. Relatório final da nave comercial Nostromo. Terceiro oficial. Os outros tripulantes: Kane, Lambert, Parker, Brett, Ash e o Capitão Dallas estão mortos. A carga e a nave foram destruídas. Devo chegar à fronteira em aproximadamente 6 semanas. Com um pouco de sorte, a rede vai me captar. Aqui é Ripley, a última sobrevivente da Nostromo. Desligando. Eu sou Samuels. Trabalho para a companhia. É sobre sua mãe. Talvez a tenhamos encontrado, Amanda. Uma nave comercial, a Anesidora, recuperou o que acreditamos ser a caixa preta da Nostromo. Onde? Zeta Ridícula. O que contém nela? Não sabemos. A caixa preta foi levada à estação Sebastopol. Bem, o material é de nossa propriedade, então a companhia quer que seja coletado o mais rápido possível. A Sebastopol é um depósito de suprimentos da região. É uma instalação portuária administrada... Eu sei o que é. O transporte já foi providenciado. Há uma nave de correio chamada Torrens indo para lá em 2 dias. Nós vamos viajar para a estação. Nós? Eu e minha outra executiva. E você, se estiver disposta. Olha, Ripley. Quando esse trabalho chegou à minha mesa, eu li a história do caso. Eu sei porque você está trabalhando na região em que ela desapareceu. Você ainda está procurando, não é?
Recebi autorização para oferecer a você um lugar na Torrens, caso queira vir junto. Talvez sua busca possa chegar ao fim. Tudo bem, já estou aqui nessa nave que é parecida com a Nostromo, né? É interessante, né? Eu vou estar falando a respeito muito da história, das minhas impressões. Se você tiver informações aí também, quiser colocar nos comentários, vocês que são fãs de Alien, coloca aí para nós, né? Porque eu não sei tudo, né? Você viu que na hora que ele chegou ali para conversar com ela e falar sobre a questão da mãe, se ela quisesse viajar, foi uma cena parecida com Aliens o Resgate, quando a Ripley, a mãe no caso, estava já, né, trabalhando com aqueles robôs ali e tal, e o sargento lá, não, o sargento não, o comandante, né, o tenente lá, o, esqueci o nome dele agora, chegou lá com aquele traidor miserável, né, o Gordon e o Burke chegaram lá para convidar a Ripley para voltar para o planeta LV-426, porque eles tinham perdido a comunicação com a colônia lá que eles tinham colocado, e que a companhia tinha colocado lá os processadores de atmosfera para poder colocar respiração, né, sem precisar de equipamento. E aí então ela pega e dá também um copo de café, né, para os dois lá, né? Eu não sei se a Ripley, a Amanda aqui, sabia que o camarada ali, né? Eu esqueço os nomes, são muitos nomes, né? A gente vai guardar. O Samuels, né? Se ele era um androide, né? Mas o androide ele toma, né? Pelo menos ele come como se... Pelo menos bebe leite, né? Que eu lembro do Ash, né? No Oitavo Passageiro, ele só bebia leite, mais nada. Eu não lembro dele comer alguma coisa, eu não lembro se o pessoal estranhou, né, se a tripulação estranhou que o Ash só tomava leite, cara. E depois, quando há aquela luta dentro do Oitavo Passageiro, e aí, meus amigos, eu vou dar spoiler dos filmes aqui enquanto eu tô falando do jogo, tá? E aí, quando eles quebram o Ash, sai aquele monte de leite dele, né, cara? É muito louco. E aí ele dá ali, não sei se foi um café pra ele, né? E eu acho que eles tomam isso, né? Pelo menos líquido, eu acho que eles tomam. Não sei se comem alguma coisa, né? E nem sei como que isso é descartado, né? Se houve a intenção do psicológico dos androides comer para participar, para mostrar que eles são do grupo, ou se tinha alguma coisa mais oculta por trás disso, deles não saberem, porque no filme, no Oitavo Passageiro, eles não sabiam que o Ash era um androide, né? Vão se descobrir depois. Mas é isso aí, vamos lá então. Iniciar a sessão? Vamos lá então. Explore a Torrens. Eu estou na Torrens. Você vê uma coisa muito legal nesse jogo. Eles colocaram a trilha sonora do J.R. Goldsmith, que é a mesma trilha do Oitavo Passageiro. Então, assim, muita coisa lembrando Alien, o Oitavo Passageiro. O maquinário da nave é perfeito em relação ao Oitavo Passageiro, porque o filme é de 79. Então você tem ali um futuro retrofuturista. Eles imaginavam o futuro naquela época daquele jeito. Então você vai ver aqueles monitores verde, coisa que começou a surgir ali nos computadores, os primeiros computadores, né? Aqueles monitores verde, aquele processo assim bem daquela época mesmo, dos anos 80. E aí você vai ver que aqui no jogo eles não fizeram essa atualização do maquinário. O maquinário é o mesmo, é o retrofuturista. Diferente, por exemplo, dos prequels de Star Wars, que você vai ver os primeiros Star Wars sendo produzidos nessa época, 70, 80, e nos prequels, que seria uma data mais antiga, eles atualizaram a tecnologia, eles colocaram a tecnologia mais futurista mesmo. Então, assim, é claro que tiveram assim
um cuidado, muita coisa parecida, né? Você vai ver alguns cenários bem parecidos com o dos anos 80. Mas eles atualizaram a tecnologia. Aqui não, aqui é a mesma coisa. Isso foi muito legal porque imerge você, principalmente você que é fã do Alien Oitavo Passageiro, imerge você naquele ambiente exatamente igual ao do filme, né? Que trouxe tanto terror assim na época, né? Então vamos lá, vamos chegar aqui. Caramba, eu não lembro desses bonequinhos aqui não, hein? Aqui as câmaras criogênicas, né? Lembrando também que no Oitavo Passageiro é a mesma coisa, que é o estilo das lâmpadas, né? Essas lâmpadas aqui, as fluorescentes, né? Acendendo, né? Igualzinho no início do Oitavo Passageiro. É muito show, cara. Esse jogo, pra mim, é o melhor da franquia Alien, um dos melhores que eu já joguei. Deixa eu ver onde que eu tenho que ir aqui, que eu não lembro, tá? Acho que eu tenho que trocar de roupa, né? Ó, isso aqui, ó. Acessar terminal. Vamos ver aqui. Sentir saudades. Verline, você está procurando um oficial de navegação? Eu tenho um amigo que acabou de perder a nave e está procurando trabalho. Eu garanto. A documentação trabalhista dele é legal. A história é a mesma de sempre. As megacorporações roubaram todos os clientes dele. As pequenas empresas estão tendo cada vez mais dificuldades para obter contratos e eu estou pensando em dar o fora daqui enquanto ainda tenho algo para vender. Mas parece que você está se saindo bem. Eu dei uma passada nas docas e fiquei sabendo que você tinha partido. A Estação Sevastopol... Estação Sevastopol, que buraco de merda. Mas fiquei sabendo que a Weyland e o Tani pagam bem. Boa sorte para você. Se não pode vencê-los, não é mesmo? Vamos conversar quando você retornar. Então só tem esse pessoal aqui. Então você vê que o maquinário é bem assim do estilão retrofuturista mesmo, né? Deixa eu lembrar aqui. E é a coisa é a seguinte, cara. Você tá mexendo no computador. Se o Alien te ver, não tem desse negócio que você tá vendo e ele não vai te atacar, não. Ele acaba com você lendo, cara. Isso deixa bem real, né? A coisa, né? Use os pontos de registro para salvar seu progresso. Eles avisarão os seus inimigos, né? Esse barulhinho é do registro. Também muito legal que você vê, né? Quando o Dallas, no Oitavo Passageiro, ele encaixa um desses cartões, né? Lembrando dos cartões antigos, primeiros computadores, para abrir lá, para ele investigar lá, para ele perguntar para a mãe, né? Que é o nome do computador central. Vamos salvar. Sim. O problema é que não tem slots de salvamento. Isso foi um problema porque, tipo, se você salvar, o Alien estiver perto e te ver, você salva, é perigoso você perder o jogo, porque toda hora que você voltar o jogo, ele tá perto e te mata, né? Então é muito perigoso a hora de salvar no jogo, né? Você tem que ficar muito esperto. Se o bicho estiver perto e você salvar muito em cima, é perigoso você perder até o jogo, né? Vista-se. Beleza, é aqui. Cara, eu nem esqueci de tomar banho. Vou ficar fedendo. Eu tinha que tomar um banho primeiro. Aqui, ó. Tomar um banho. Mas agora eu já me vesti. Deixa eu ver se você vai usar. Ah, vai tomar banho com roupa e tudo. Lava a cara, pelo menos, né? Tá bom, tá bom. Eu podia, né? Era uma coisa que você podia vir cá e tomar banho, mas... Só vou gastar água tudo aqui. Aí depois que eu vesti, eu fiz o contrário, né? Me vesti primeiro. Lavei só a cara ali. Molhei um pouquinho a roupa. Vamos lá. Onde que é agora? Deixa eu acostumar aqui com os... Você tem o mapa. Explore a Torrens. Tá, então... É interessante você fazer essa exploração, porque como eu, por exemplo, tipo, sou fã de Alien, eu queria ver tudo pra me ver referências do filme, entendeu? E outras coisas. Então é muito legal isso. A gente fazer um tourzinho aqui pela nave. Aqui não tem o nome dos caras, não tem não. A tripulação do Nostrum saiu para investigar. Ah lá, o Samuel está aqui, ó. E ele é oficial de ciência, pelo jeito, né? Vamos entrar aqui, muito parecido com a Nostrum, inclusive ele vai falar isso, né? Onde que eles colocaram o Kane para examinar ele. É muito legal, velho. Samuels, você acordou cedo? Bem, não preciso dormir tanto quanto o resto de vocês. Estava inspecionando as instalações da Torres. Uma nave bem conservada. Percebi que é um modelo muito parecido com... A Nostromo.
Sim, classe M. Um modelo mais novo, mas com especificações parecidas. Trabalhei com engenharia em naves como essa. Claro. A Taylor já levantou? Ela não é uma viajante experiente. Dormir muito deve ser uma punição pra ela. Não a vi. Vou ver como ela está. Então você vê que um problema aqui do jogo, a dublagem do jogo, ela é muito baixa. Por isso que eu coloquei a legenda aqui, tá? Vou colocar em inglês e só com as legendas eu coloquei porque você vai ter umas variações. Outra hora ela vai ficar alta, como nas cutscenes, outra hora ela vai ficar baixa. Então eu coloquei a legenda pra facilitar um pouquinho, tá? Mas... eu acho que eu não vou mexer não, porque senão vai dar muito trabalho toda vez que eu tentar aumentar o som, né, das legendas da dublagem. Vamos ver, né, vamos ver o que eu vou fazer depois na edição. Então aqui é muito parecido aqui, ó, parece que aqui, ó lá, enter, usar, ó. Olha que legal. Aqui a pessoa entra, ela, exatamente igual quando eles usaram no Kane, né, pra investigar o caso dele. Vou falar com a mulher lá agora. A dublagem, no geral, na interpretação, é muito boa. Tirando aquela a moça lá. Como é que eu chamo? Qual é o nome dela? Aqui não fala o nome dela. Na hora que eu vi ela lá. Você vê que ela tá lendo. Muito fraquinha a dubladora aí. Vai me desculpar, mas ela não fez um bom trabalho ali. Você vê que ela tá lendo o texto. Vamos ver se é aqui. É ela aqui, ó. É essa aqui, ó. Que fez o papel dessa aqui, ó. A Taylor. Ó. Ripley certamente não é bom e também tenho dúvida se ainda é dia. Desculpe. Estou um lixo. Eu não sei como vocês conseguem dormir muito regularmente. Você se acostuma. Não faço longas caminhadas com frequência. A maioria dos exercícios jurídicos não vai além da máquina de café. Tô surpresa que a Weyland Yutani tenha mandado o departamento jurídico. A perda da Nostromo e de sua carga custou muito dinheiro à empresa. É importante a gente descobrir o que aconteceu. Se puder encerrar o caso com um relatório de acidente conclusivo, vou ficar bem com meus superiores. Desculpe, isso foi insensível. Sei que sua mãe está desaparecida há 15 anos e você... Tudo bem. Nós duas vamos conseguir o que queremos, né? Ah... Você viu Samuels? Ele deve estar acordado há horas. Tá vendo? Você viu que sua mãe... Não sei se tipo assim, ela não tem um tom muito legal, tá? E baixo ainda por cima, né? Você vê que a dublagem é baixa. Vamos ver aqui. Ela que vai fazer o relatório da Nostromo, né? Para Anne Taylor aqui, ó. Incidente da Nostromo. Ei, Taylor, eu estou com seu pedido. Pode levar um tempo para encontrar os arquivos. O incidente aconteceu antes da minha época aqui na empresa. Então não tenho muitos detalhes. Em 2122, a nave de carga Nostromo desapareceu. Não foi encontrado rastro algum de sua carga ou tripulação, com exceção de um novo oficial de ciências. O resto da tripulação, 7 no total, já tinha trabalhado junto antes. Dallas, capitão, oficial de ciências. Ash... Kane, ou seria Kane, imediato, Ripley, tenente de voo, manifesto da Torrens, transporte de ida e volta para a equipe de recuperação da Whaley Whitani para a estação de Sevopol, a equipe é formada por funcionários, passageiros, tá, deixa eu ver se, acho que aqui não, aqui rola assim, ó. Antena de comunicação interestelar, câmara de hibernação para períodos longos, nave comercial de passageiros, carga adaptada de um veículo de reboque, possui um reboque umbilical. Ah tá, é do meio, manquei aqui. Tá bom. É o do meio que volta aqui, o botão do meio. Vamos lá então, olha, você vê aqui bem legal aqui, no parecido aqui com o da Nostromo realmente. Então é isso aí, eu acho que já deu pra... mostrar o bastante. Vamos lá então para a missão e ver o que vai dar. Vamos lá. Espero que tenham tido uma viagem tranquila. A Torrens até que está bem para um velho classe M, capitão. Ela era só sucata quando a comprei. Levou alguns anos e muitos contratos para reformá-la. Ela se paga agora. Você disse que estamos chegando à estação de Sevastopol. Vamos acoplar? Acredito que o seu contato seja o delegado federal Wade, certo? Vou chamar Sevastopol e providenciar o pouso com ele. Bom... vamos fazer isso. Não se preocupe, senhora Taylor. Rotina. Dentro e fora.
Connor, como estamos? ISMG carregado e calibrado. Vetor de aproximação fechado. Prepare a comunicação para eu dizer oi. Canal aberto, capitã. Alguém tem os documentos informativos deles? Veja a aproximação nos monitores. Bom, parece aqui... É, lembrando também que aqui tem o delegado Waiter, né? Que ele falou o nome ali. E ele... É, são os Marshals, né? E aí você vai ver lá me xingando, né? É, F The Marshals. O pessoal fica brincando comigo quando tá jogando, né? Aí os Marshals, né? É porque os Marshals, eles são os federais. Normalmente são os xerifes, os caras da federais que são a polícia, né? E aí os caras tão xingando lá. Os caras, ei, Marshal, tá te xingando. Aí é muito legal, né? Os gráficos são muito... O jogo é muito polido, né? Saiu pra época, assim, os caras fizeram um bom trabalho, né? Onde que eu tenho que ir agora, hein? Acho que tem uma cadeira aqui que eu tenho que sentar. Ó, o que que é isso aqui? Coletar arquivo de instruções. Conseguimos vê-la? Mude para os monitores. Vai pra você ver como a dublagem tá melhor. Estação Sevastopol. Temos danos? Parece danificada. Digite 74, angulação fechada. Parece que a baía da Doc está destruída. Não posso levar a Torrens até lá. Aqui é a nave comercial Torrens, vinda de St. Clair. Registro MSV 7760, chamando controle de tráfego de Sevastopol. Estamos com 3 passageiros em um contrato da Willand e Yutani. Vocês estão com a caixa preta da Nostromo. Solicitamos permissão para transferir os passageiros para bordo. Câmbio. Alô, delegado federal. Alô, delegado? Delegado, aqui é a Torres. Pode repetir? Parece que a comunicação está danificada. Coloquei um rádio transmissor no traje de Samuels para manter contato. Posso manter a Torrens em posição por 24 horas. Contataremos antes disso. Boa viagem. Prepare-se. Não tem nada no meu contrato sobre caminhadas no espaço. É a única opção. E é perfeitamente seguro se fizer o que eu mandar.
sentiu bem, aqui agora já começa o cagaço. Vamos salvar, né? Dê a sua opinião, galera. Eu costumo gravar vídeos RPG, porque são mais complicados, de uma hora. Qual o tempo médio que vocês acham que eu deveria fazer do Alien Isolation aqui? O primeiro vai ficar um pouquinho maior, porque tem aquela apresentação toda. Eu vou tentar ser mais curto nas minhas apresentações durante a caminhada agora. Mas eu gosto principalmente de falar da história desse jogo e todas as coisas assim e tal. Outra coisa, você acha que eu devo ficar lendo ali, vocês querem adentrar junto? Porque assim, eu dou um valor muito grande na questão da história, principalmente de Alien. Então, se vocês quiserem que eu entre, que eu olhe os terminais, leia aquelas histórias ali que estão escritas, né? Escute os áudios para vocês também acompanharem, dão essa sugestão aí, o que, que vocês querem? Né? Ou não, que eu passo mais de relance para entrar mais no jogo rápido. Então vocês dão aí a sugestão que a gente vai fazer, né? Agora eu tô voltando aqui para ver o que, que tem do lado de cá. Agora começa o susto por barulho, né? Caramba. Olha lá, suspiro de susto. Eu nem escutei, para falar a verdade. Alerta. A estabilidade de Sebastopol foi comprometida. Prossiga ao ponto de controle federal mais próximo e aguarde o realinhamento dos estabilizadores. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Aqui onde que eu tava antes, né? É que eu tô dando uma geral aqui. Aqui tá fechado, né? Não, tá aberto. Ah, eu voltei? Não, é aqui mesmo, acho. Outro ali pra salvar. Vamos por aqui. É lógico, galera, que o bicho ele não vai aparecer agora, né? Vai gastar uns 3 vídeos pra ele começar a vir, né? Hã? Porcaria. Olha aqui. Será que dá pra passar pro lado de cá? Ah não, é por aqui. Aqui não dá pra passar não. Tem que entrar nos túneis aqui, né? Perfeito. Exatamente igual ao do Alien Oitavo Passageiro. Muito legal, galera. Sendo que você pode dar de cara com o bicho aqui, né? Pra quem é claustrofóbico, jogar esse jogo aqui não é brincadeira, não. Lembrando aí do meu amigo Brazuca Fox, que cagou do jogo e não terminou, né? Né, Brazuca? Vai continuar não, Brazuca? Caramba, velho, tá caindo tudo aí. Brazuca fugiu do Alien, não quis jogar mais não. Space Flight Control. Ah, tá fechado. Eu pensei que eu ia poder fazer alguma coisa. Opa, aqui, ó. Nesse primeiro aqui agora eu vou dar uma olhada nos terminais. Depois vocês sugerem aí o que vocês querem, tá? Pasta corrompida. Prende ela. Então aqui não adianta. Compartilhado. Desativação. Rapazes e moças, vocês devem ter escutado rumores sobre a Sebastopol. E eu posso confirmar que é oficial, a Sebastopol está sendo desativada. Eu vou analisar em particular com cada um de vocês o que significa isso em relação aos seus contratos e futuras missões. Mas por enquanto ainda temos trabalho a fazer. A gerência quer isso feito por uma equipe pequena, o que significa que vamos contratar alguns terceirizados para ajudar. Mas mesmo assim teremos que fazer hora extra. Eu recomendo que vocês levem o que puderem enquanto podem. Eu tenho que destacar que a desativação não significa pegar aleatoriamente. Tudo aqui terá que ser contabilizado. E eu pessoalmente vou levar para o delegado Waits, qualquer um que for descoberto roubando equipamentos. Chefe. Pasta corrompida. Outra pasta corrompida. Então você vê que é legal para você ver o pano de fundo do que aconteceu, de algumas coisas, né, legais aí, né? Eu, assim, se depender de mim, eu vou ler, tá? Mas deixo a sugestão para vocês aí. Vocês que vão ver os vídeos, vou passar aqui. Eita, vamos lá. Caramba, velho, tinha esquecido disso. Ô, porcaria.
Ripley, levanta aí, minha filha. Que droga. Aí você vê, fala muito baixinho a dublagem, velho. Você podia ter corrigido isso. Sinalizador. Isso vai ajudar. Segure o botão, abrir o inventário. Ah, tá aqui. Ah, tá. Quem vai ensinando aqui como é que usa o negócio? Vou passar aqui agora. Esse jogo merecia uma continuação, galera. Colete etanol? Colete. Composto B, sucata, agente agregador. Isso tudo a gente vai precisar para construir algumas coisas, né? Tem armas personalizadas no jogo, que é bastante legal também. E agora, o que eu faço com isso aqui, mano? Onde que eu vou? Eu não lembro mais, galera. Tá fechado aqui, pô. Onde que eu tenho que ir? Ah, é, tem uma parte aqui, ó, no final aqui, ó. Bom que eu peguei, né, pelo menos aquela. Aqui tem jeito de ir pra cá, não. Eu peguei aquelas coisas lá, né, então, ah lá. Você sempre sabe. Pessoal que é craque inglês aí, fala pra nós. Estranhos serão o quê? Não entendi. Não tá dando pra ver o que que é aqui. Estranhos serão, deve ser mortos, picados, picotados, estripados, mortos. Do jeito eu vou ter que escalar. Uma coisa legal também em jogos de FPS é isso, ó, você vê a mão do cara. As ações são feitas com a mão ou com os pés. Isso é muito legal. Aqueles FPS que você olha pra baixo e não enxerga nada, eu acho paia, mano. Pode até ser um jogo bom, mas eu acho paia você não poder enxergar os seus pés ou ver suas mãos, esse tipo de coisa assim. Composto B. Aqui, essa é a mancada muitas vezes. Esse jogo, qualquer barulhinho atrai o bicho. Então, às vezes eu tenho mania de ficar apertando tudo, né? E às vezes você faz um negócio desse aqui, né? O negócio tá aqui, você faz isso, ó. Você já atrai o bicho, né? Olha lá, um tape, né? Um toca... toca fitas da década de 80 isso aqui, cara. É muito doido, cara. É muito legal isso. Sinalizador, né? É porque agora eu vou ter que achar as... Não quero, não. Olá. Tem alguém aqui? Tem alguém aqui? Quase. Não dá pra escutar. O que é isso aqui? Senha necessária. Bom, tem um negócio de salvar aí. Tá por perto aqui. Vamos ver aqui. Eu não sei como é que faz pra tirar aqui o... deixar ela sem o sinalizador. Aqui é os mapas, ó. Atualizar mapa. Aqui está o salvamento. Olha o relógio dela também, parecido aqueles relógios dos anos 80. Digital. Ligou tudo aí. Beleza. Deixa eu salvar, né? Vamos ver o que tem aqui. Acessar terminal. É claro que você só não lê, né? Tem muita coisa que você faz nesses computadores. Langley, se você está procurando por nosso esconderijo, eu mudei de lugar. Você o deixou ao ar livre, onde qualquer um poderia encontrá-lo.
Meu Deus, você sabe o que eu tive que fazer para conseguir aquilo? Eu o coloquei em um dos armários. Você não terá problemas para encontrar. O código é 0340 aí, ó. Códigos. Não se preocupe, ninguém mais desce até o terminal. Não depois do que aconteceu por lá. Além disso, nós estamos sem remédios ou água e você terá que consegui-los. Agora é com você. Talvez isso lhe ensine a cuidar das nossas coisas no futuro, Ana. Então, qual que é a senha mesmo? 0340. Eu tenho que lembrar disso. Eu não sei se depois tem anotação, né? O adeus da Segson. Aviso público, a desativação da estação Sevastopol. Tivemos uma longa jornada juntos, mas infelizmente ela chegou ao fim. A Sexton Corp aproveita a oportunidade para agradecer a todos que trabalharam e viveram em Sevastopol todos estes anos. Esperamos que a Sexton tenha ajudado a torná-la um ambiente produtivo e recompensador. Nosso investimento e crença nessa estação nunca foram deixados de lado. Garantimos que a EA Central do Apollo, da Sexton, e os androides, Joe e Trabalhador, continuarão servindo a Sevastopol até que o último rebite seja removido. Desejamos a todos o melhor para o futuro. Afinal de contas, Sevastopol não é apenas uma estação, são as pessoas. Áudio, vamos ver? Desligar a energia. Harris, Turner, venham aqui agora. Temos um rastro em algum lugar da engenharia. Fechem o terminal, desliguem a energia e não se esqueçam dos relatórios. Façam com cuidado. Vamos precisar da nossa papelada para nos blindarmos quando isso acabar. Waits desligando. Ah, é o tal do federal lá. Mandou desligar a energia. Serviço. Disjuntor. Restaurar energia. Ah, o pessoal correndo. Ah, agora eu lembro, galera. Agora que eu lembro. Eu tentei fazer uma jogada aqui. Na primeira jogada anterior. Agora que eu tô lembrando desses caras correndo aqui. Eu lembro que eu tentei ativar e você vê que dá um tempinho antes da porta abrir. E eu tentei sair correndo pra acompanhar os caras, mas a máquina não deixou, velho. Tem uma parede invisível que não deixou eu prosseguir, cara. Seguiu o roteiro, né, galera? Salvar mais uma vez. Já abri uma porta aqui. Só que antes de eu vir pra cá, eu acho que aquela senha é da 0340. Eu acho que é ali naquela porta. Aqui, ó. Tá vendo que aqui fechou? Opa, tem um negócio aqui. Boa. Aqui, ó, tá vendo? Não abre. Eles abriram. Aí eu vim correndo pra tentar ver se eu conseguia passar. E eu alcancei eles, cara. Só que você chega aqui, eu não sei se é aqui, ó. A máquina não me deixou prosseguir, não, velho. Quebrar o roteiro, né? Não, não é aqui. 0340. É aqui, ó. Acho que é aqui. Vamos ver se é isso. 0340. É aqui isso mesmo, ó. Tá vendo? Aqui nós vamos achar uns trembão aqui, mano. Você vê que eu tô calminho agora, que eu sei que no começo o bicho não aparece, né? Mas na hora que o bicho começar a aparecer, galera... Nossa, velho, sai de perto. Aí, ó, projeto. Você encontrou um projeto. Use para acessar o menu. Injeção aqui. Ah, medkit. É esse aqui, ó. Sensor eu tenho. Agregador eu tenho. Composto B eu tenho. Pronto, aí você completa os três. Sucata insuficiente. Ah, tem que ter um tanto de sucata. Ah, tem que ter 10 de sucata. Ah, preciso arrumar mais sucata. Deixa eu ver se eu acho aqui, né. Acho que faltou sucata, galera. Aí, ó, sucata. Achei. Agora dá pra fazer. Clicar. Pronto. Consegui criar um medkit. Ok. Vem pra mim. Salvar de novo. Vamos ver o que tem aqui agora. Esse jogo, se você correr, fizer muito barulho, mano, você morre aos quilos, às toneladas, mano. Você tem que ser muito devagar, muito paciente pra esse jogo.
Façam suas apostas. Quantas vezes vocês acham que eu vou morrer em Ares? Eu acho que eu vou morrer umas 50 vezes. Ó, isso aqui vai dar choque, hein? Tem que passar agachado. Vamos lá. Aqui é tipo um mini shopping. Hip Sevastopol. Você vê que o ser humano é complicado, né? Nessa hora aqui, que tem alguma coisa acontecendo, todo mundo se volta contra todo mundo, ninguém confia em ninguém, é dose, né, velho? Ser humano. E é assim mesmo, né? Uma porta aqui, deixa eu ver o que é aqui. Porta trancada. Maçarico? Pra cá, vamos ver o que tem. Uai, aqui tem que pular? Ah, tem uma outra porta ali. Pera aí. Ah não, tem uma escada aqui, né? Eu não fui lá em cima não, né? Fui. Help! Vamos ver aqui. Corre, Ripley! Isso aqui. Isso, barulho é esse? Ah, é a nave. Tô aqui, tô bem aqui, Verlaine. Ó, oh, tá passando aqui. Oh, mas quem mandou fechar? Caramba, velho, quem mandou fechar? Miserável mandou fechar. Não tem nada aqui, pô. Ah, tem outra porta aqui, vamos ver. Restaurar energia. Pera aí, pera aí. Vamos ver se tem alguma outra porta aqui. Nossa, cara, eu vou ter que voltar lá atrás pra poder passar aqui. Ah não, tem um negócio aqui, um caminho aqui. Não, ele não passa aqui não. Passa não, velho. Vamos ver aqui. Aqui, ó. Opa, o que é aqui? Sinalizador. Usar. Aí, tá vendo? Outro detalhe legal. Abriu uma porta ali. É que você vê a mão dela fazendo as coisas. Não é aquele negócio de telecinese, igual você vê em alguns jogos, principalmente da Frictional, que usa muito esse negócio, tipo, você vai pegar um objeto, ele fica no ar. Você pega, mas é tipo uma representação, entendeu? Esse aqui você vê ela apertando o botão, a mão dela e tal. Isso é muito legal, velho. Isso traz uma imersão muito boa. Um jogo muito bem caprichado. Opa! O que foi isso? Tinha alguma coisa aqui. Tô escutando um barulho de save. É aqui, ó. Deixa eu só dar uma... Ó, um gravador, vamos ver. Julia Jones, atualização do dia. Depois de inúmeras demandas, o delegado federal Waits convocou uma assembleia pública para lidar com os rumores que circulam em Sevastopol. Porém, em vez de dar respostas, Waits continuou sendo evasivo. E após alguns minutos, ele e sua equipe foram atacados por projéteis lançados pela multidão furiosa. Houve um disparo, depois pânico, e agora Waits e o que restou da sua equipe estão nos expulsando do terminal. Parece que estamos por conta própria. Você viu o que aconteceu? Um motim, então, aí, né? O negócio tá feio aqui, né? Antes da gente salvar, deixa eu ver esse terminal aqui. Puxando a tomada. Zoe, eu lamento, mas não vou precisar que você venha a próxima semana. Como você sabe, a loja está passando por uma crise.
já há algum tempo, e eu não pude mais acalmar os credores. Ninguém mais visita Sevastopol. E também não é um problema só nosso. Parece que toda a estação está falida e eles vão desativá-la. Acho que vão vendê-la como sucata. Eu estava falando com um dos engenheiros e ele confirmou que isso será anunciado em breve. Eu estou lhe falando isso para que você nem perca tempo procurando outro emprego. Sevastopol está acabada. É hora de seguirmos em frente. Harper. A todos os funcionários, atenção funcionários do terminal de voo espacial, para a segurança de todos e para evitar pânico, deve ficar claro para todos os passageiros em potencial que no momento não há voos disponíveis saindo da Sevastopol, nem tampouco naves disponíveis. Os federais coloniais estão investigando o problema na estação e darão mais informações quando for possível. Delegado federal. O que é o Apollo? O que é o Apollo? Apollo é a inteligência artificial central que monitora e oferece diretrizes aos androides de oito trabalhadores da Segson na Sevastopol. O Apollo também administra todas as comunicações na estação. Assim, esteja onde estiver, você saberá que está em boas mãos. Sei. Você lembra do Ash, né? Você que já achou o oitavo passageiro, né? Esses aqui não são melhores. Bom, vamos salvar aqui então. Bom, é isso aí, meus amigos. Eu vou encerrar por aqui a primeira parte desse vídeo. Espero que vocês tenham curtido, né? Não sei se vai ficar muito esticado esse vídeo aí. Não calculei muito tempo. Mas, é, sim, o Alien, cara. Eu sou fã de Alien. Então, provavelmente a gente vai ter muito bons papos aí. Pessoal que é fã do Alien aí. Se você gosta de Alien, e ajuda aí, cara. Compartilha, coloca aí os seus comentários, o que você acha dos filmes, né? Eu particularmente, como eu disse, eu gosto do primeiro e do segundo, sou fã dos dois primeiros. O terceiro é um bom filme, mas o roteiro pra mim é furada, não gostei, tanto que o James Cameron ficou pé da vida com o diretor ou roteirista, sei lá, do terceiro, porque estragou, rebentou, o cara simplesmente botou fogo no segundo, né? E eu concordo com ele também, eu acho que foi um desrespeito com o que ele fez no segundo. E tanto que eu escutei até uma história que o outro Alien que eles queriam fazer, surgiu uma ideia de que todo o terceiro filme seria um sonho da Ripley. Você tem uma base. Então você vê que o filme não foi muito aceito. Mas assim, as cenas de ação, aquela coisa lá da prisão, é legal, é um filme legal. Mas, infelizmente, o roteiro deles ter matado a Hicks e a Newt, pra mim, foi a gota final. Mas enfim, nós vamos falar muita coisa sobre Alien. Posta aí se vocês querem que eu continue lendo os terminais. É claro, se o Alien não estiver rondando, porque aí fica difícil, né? E dá uma atenção especial à história, coloca aí a sua sugestão. Tempo em média dos vídeos, o que você acha? Quais os vídeos que normalmente você aceita? Por exemplo, o RPG, no caso, não dá para fazer menos que 40, 50 minutos, porque senão é muita coisa para me editar. O Alien também não é um jogo curto, não. Ele é longo. Tá? Então, quer dizer, quanto mais vídeos curtos, mais trabalho eu também vou ter, né? Mas aí, como eu disse, vocês podem assistir o vídeo do jeito que vocês quiserem, 10 minutos, 5 minutos, depois assiste mais 15 e vai assim. Mas o importante é que você deixe o like, assiste o máximo que você puder e também poste o seu comentário aí. Valeu? Então, muito obrigado a todos aí. Valeu! E o próximo vídeo agora, Dragon Age. Vamos lá, vamos encerrar aquele jogo também. Obrigadão, até a próxima.